Eu enterrei o meu coração vivo no chão de Lisboa quando o teu pai nos abandonou, Sofia, e jurei que o teu futuro seria o meu único farol. Mas naquela noite chuvosa de outono, quando te vi sussurrar segredos para o homem que eu mais odiava, percebi que a lâmina da traição não veio de fora, ela nasceu de ti, da minha própria carne. E então, com as mãos tremendo de fúria maternal, planeei o teu fim, não com sangue, mas com a verdade nua, que te faria implorar pela misericórdia que eu já não tinha. A chuva batia contra as janelas do meu pequeno apartamento no bairro Alto como se o céu de Lisboa estivesse a chorar por mim, por nós. Eu, Maria Santos, aos 45 anos, ainda me sentia como aquela rapariga de 20 que sonhava com o fado e o amor eterno nas ruas empedradas do Chiado. Mas a vida, essa vadia imprevisível, tinha-me roubado tudo, o marido, o emprego estável na fábrica de conservas do Tejo, até o meu orgulho. Tudo pelo teu bem, Sofia. Tu eras a minha âncora, a minha redenção. Lembras-te das noites em que eu costurava roupas alheias até os dedos sangrarem, só para pagar as tuas aulas de piano na escola de Belém? Mãe, um dia eu vou ser advogada e comprar-te uma casa com vista para o mar, dizias tu, com aqueles olhos castanhos que herdaste do teu pai, o traidor. Eu sorria, engolia as lágrimas, e continuava. Porque uma mãe em Portugal não desiste, ela luta como as ondas do Atlântico contra as falésias da costa vicentina. O teu pai, o João, deixou-nos quando tinhas 10 anos. Ele era um pescador de Cascais, daqueles que cheiram a sal e a promessas vazias. Encontrou uma amante em Setúbal, uma miúda com curvas que faziam inveja às sereias do fado. És demasiado velha para mim, Maria, disse ele, enquanto arrumava a mala no cais, com o sol poente a tingir o mar de laranja. Eu não gritei, não o amaldiçoei na cara, guardei isso para as noites solitárias, quando o vinho do Douro me aquecia o peito e eu imaginava a sua barca afundando-se nas profundezas. Em vez disso, vendi o nosso anel de casamento no antiquário do Rossio e usei o dinheiro para te inscrever na melhor escola pública de Lisboa. Pela Sofia, repetia eu para mim mesma, como um mantra católico, ajoelhada na igreja da Sé Velha aos domingos, onde o cheiro a incenso me recordava que Deus, pelo menos, não abandona as mães. Tu cresceste depressa, Sofia, como as oliveiras no Alentejo, forte, resiliente, mas com raízes que eu nunca soube quão profundas eram. Aos 18, entraste na Universidade Nova de Lisboa para estudar Direito, o sonho que eu teci para ti nas noites insones. Eu trabalhava agora como empregada de limpeza no Hospital de Santa Maria, varrendo o chão onde os doentes expiravam os seus segredos. Cada escudo que ganhava ia para ti, os livros, as propinas, até aquele casaco de lã que compraste em segunda mão na Feira da Ladra, mas que eu fingi ser novo para te ver sorrir. Mãe, és a minha heroína, dizias tu nas chamadas de vídeo, com o teu quarto de residência no lumiar ao fundo, cheio de pôsteres de Amália Rodrigues e livros de Camões. Eu ria, mas por dentro, o vazio crescia. Os meus amigos, o que restava deles, a velha Rosa da padaria e o Manuel, o vizinho viúvo que me olhava com olhos de cordeiro, diziam-me para arranjar um homem, para viver. Tu sacrificaste demais, Maria. A vida não é só pela filha. Mas eu respondia sempre o mesmo, ela é tudo o que tenho. O resto é poeira. E então veio aquela carta. Chegou numa manhã de primavera, com o aroma das magnólias do jardim botânico a infiltrar-se pela janela entreaberta. Era de um advogado de Coimbra, selada com cera vermelha como sangue. Senhora Santos, lamentamos informar que o seu ex-marido, João Manuel Ferreira, faleceu num acidente de pesca ao largo da Nazaré. Deixou uma herança modesta, uma casa em ruínas em Óbidos e uma apólice de seguro no valor de 50.000 euros. Eu li aquelas palavras 3 vezes, sentada à mesa da cozinha, com o pão da manhã a endurecer. 50.000 euros. Mais dinheiro do que eu vira na vida inteira. O suficiente para pagar a tua formatura, Sofia, para te dar um futuro sem as correntes da pobreza que me prenderam. Mas também o suficiente para me fazer questionar, por que agora? Porque ele, o fantasma que me assombrava, me dava esta esmola póstuma. Chamei-te imediatamente. Sofia, vem a casa. Temos de falar. A tua voz ao telefone era animada, como sempre. Mãe, o que é? Estou no meio de um seminário sobre o Código Penal. Expliquei, com a voz embargada. Silêncio do outro lado. Depois, um suspiro. Eu vou aí no fim de semana. Não chores, mãe. Vamos resolver isto juntas. Juntas.
Essa palavra era o meu escudo, o que me mantinha de pé quando as pernas fraquejavam nas escadarias íngremes do bairro alto. O fim de semana chegou com um sol tímido, filtrado pelas nuvens que pairavam sobre o castelo de São Jorge. Tu apareceste à porta com o teu cabelo solto, ao estilo das raparigas modernas de Lisboa, e um vestido florido que te fazia parecer uma flor do Jerez. Abraçámo-nos, e por um momento, senti o cheiro do teu perfume, lavanda misturada com o sal do mar, como se fosse ainda a miúda que corria pelas praias de Carcavelos. Sentámo-nos na sala, com o rádio a tocar um fado triste de Marisa ao fundo, e abri a carta sobre a mesa de madeira gasta. Isto é nosso, Sofia. Pela primeira vez, algo bom vem dele. Tu olhaste para o papel, os teus olhos percorrendo as linhas com uma intensidade que eu não reconheci. Sim, mãe. É incrível. Vamos ver o que fazer com isso. Falamos horas. Planeamos vender a casa em Óbidos, investir na tua carreira, talvez até eu reformar-me cedo e irmos juntas a Fátima em peregrinação, agradecer ao Senhor por esta bênção tardia. Rias, eu ria, e pela primeira vez em anos, o apartamento pareceu cheio de luz. Mas naquela noite, enquanto dormias no teu antigo quarto, eu não conseguia pregar olho. O vinho do Douro ajudou, mas os pensamentos rodopiavam como as gaivotas sobre o Tejo. Levantei-me, calcei os chinelos gastos e saí para a varanda, onde o ar fresco da noite me acalmou. Foi então que ouvi um zumbido baixo, vindo do teu quarto. O teu telemóvel, esquecido na mesa de cabeceira, vibrava com uma mensagem. Não devia ter olhado, uma mãe não espia a filha adulta. Mas o destino, esse filho da puta, quis assim. Peguei no aparelho, o ecrã iluminado como um farol na escuridão. A mensagem era de um número desconhecido. Sofia, o velho finalmente morreu. O plano funciona. Transfere o dinheiro para a conta offshore em Espanha assim que receberes. 20% para ti, como combinado. Não falhes, ou conto tudo à tua mãe. O meu coração parou. Espanha. Offshore. Plano? Li de novo, as letras a dançarem perante os meus olhos embaçados. Outra mensagem, mais antiga, diz à tua mãe que o pai te deixou sem nada. Ela vai acreditar, és a filha perfeita. E depois, fotos, tu e ele, o João, abraçados num café de Cascais, datas marcadas meses antes da sua morte. Não era um acidente. Era um encenamento. Tu, a minha Sofia, conspiraste com o teu próprio pai para me roubar, para me deixar na miséria enquanto fingias ser a vítima. O telemóvel caiu-me das mãos, estilhaçando-se no chão de azulejos. Sentei-me ali, no escuro, e o mundo desabou. Todas as noites de sacrifício, todos os sonhos tecidos com linhas de esperança, rasgados num instante. Tu não eras a minha salvação, eras a minha crucificação. E nessa hora, jurei pelo sangue que nos unia, ias pagar. Não com ódio cego, mas com a frieza de uma portuense no inverno do Douro. Ias sentir o peso da traição como eu senti, Sofia. Ias implorar pela mãe que traíste. Os dias seguintes foram um nevoeiro de dor e planeamento, como se eu estivesse a navegar num barco sem leme pelas águas turvas do Tejo. De manhã, fingia normalidade, preparava o pequeno almoço com pão de mafra e café forte, como sempre, enquanto tu, Sofia, mexias no telemóvel com um sorriso distraído. Mãe, tens de ver este vídeo engraçado sobre advogados em Lisboa, dizias tu, inclinando o ecrã para mim. Eu sorria de volta, mas por dentro, o veneno corria nas veias. Cada palavra tua era agora uma mentira desembrulhada, cada gesto uma faca afiada. Como pudeste? Como a filha que eu criei nas ruas poeirentas de Moraria, cantando fados infantis, se tornar esta serpente disfarçada de anjo. Voltei ao trabalho no hospital com o corpo em piloto automático. Varria os corredores brancos, onde o cheiro a desinfetante se misturava com o de morte iminente, e imaginava a tua vida dupla. Tu, a estudante exemplar, com notas impecáveis e amigos no círculo académico do Campo Grande. Eles viam-te como uma rapariga ambiciosa, filha de uma mãe viúva que lutava sozinha. Mas eu via agora a verdade, as saídas noturnas, para estudar, em bares do Cais do Sodré, as chamadas sussurradas para o teu pai, planeando como me iludir. Ele, o João, sempre fora um vigarista, apostas nas corridas de cavalos em Mafra, dívidas com agiotas de Sintra. Mas tu, com o teu diploma a um passo, conspirando para me roubar a herança que era o meu último fôlego.
Conversei com a Rosa na padaria, entre o cheiro a broa e pastéis de nata quentes. Ela era a minha confidente desde os tempos de escola em Alcântara, com as suas mãos calejadas de amassar massa e um coração que batia ao ritmo das novelas da TVI. Maria, conta-me o que te atormenta. Os teus olhos estão como os de quem viu o diabo. Eu hesitei, o segredo a queimar-me a língua como vinho azedo. Mas precisei de conselhos, de uma âncora. Contei-lhe tudo, em sussurros, enquanto os clientes entravam e saíam com sacos de pão. Rosa ouviu, os olhos arregalados como pratos de sopa. Meu Deus, Maria! A tua própria filha! Isso é pior que o adultério do João. Mas não faças nada rés. Pensa na Sofia, talvez seja pressão, talvez o pai a manipulasse. Manipulação. Ri por dentro, um riso amargo como as azeitonas pretas do Alentejo. Não, Rosa. Ela escolhera. As mensagens provavam-no, pai, eu faço o que for preciso. Ela nunca me deu nada além de culpa. Naquela tarde, após o turno, dirigi-me à Biblioteca Municipal do Campo de Ourique. O lugar cheirava a papel velho e histórias esquecidas, um refúgio para almas perdidas como a minha. Instalei-me num canto, com um computador público, e comecei a pesquisar. Offshore em Espanha, contas bancárias fantasmas, lavagem de dinheiro, heranças contestadas. Aprendi termos que nunca imaginei: procuração, falsificação de testamento, evasão fiscal. O João devia ter forjado documentos para desviar parte da apólice para ti, fingindo que era um presente secreto. E tu, cúmplice, ias transferir tudo para uma conta em Madrid, deixando-me com as migalhas da casa em ruínas. 50.000 euros, o suficiente para a tua vida de luxo em Lisboa, apartamentos partilhados no Príncipe Real, viagens a Porto para conferências. E eu, a idiota, a varredora de chão, ficaria com nada. Mas o conhecimento era a minha arma agora. Contactei um advogado discreto, recomendado pela Rosa, o Dr. Almeida, um homem de meia idade com escritório no Chiado, cheio de livros de louça e diplomas emoldurados. Marquei uma consulta para o dia seguinte, pagando com as minhas poupanças de limpeza. Ele ouviu a minha história com o sobrolho franzido, tamborilando os dedos na mesa de mogno. Senhora Santos, isto é grave. Traição filial, potencialmente fraude. Podemos contestar a herança, congelar os fundos. Mas precisa de provas. Provas. Sorri friamente. Tenho-as todas, doutor. Mensagens, datas, até o número da conta. Ele assentiu, impressionado. Então, procedamos. Mas pergunto, o que quer realmente? Justiça ou vingança? Vingança, pensei. Mas disse, justiça, para a minha filha aprender. Enquanto isso, tu continuavas a tua rotina, Sofia. Ligavas-me todas as noites, a voz doce como melão do Algarve: mãe, como estás? A herança vai mudar tudo, não é? Eu respondia com calma fingida, planeando cada palavra como um checkmate. Sim, minha querida. Vai mudar tudo. E nessa mudança, tu ias ser a peça que caía. Comecei a reunir as peças, copiei as mensagens para um pendrive escondido debaixo do colchão, anotei horários das tuas chamadas, até segui-te uma vez até à estação de metro do Marquês de Pombal, vendo-te encontrar um homem de fato, o teu contacto espanhol, sem dúvida. Ele era alto, com sotaque castelhano, e tu rias das suas piadas, tocando-lhe o braço como se o mundo fosse teu. A dor era constante agora, um latejar no peito como as marés em Sagres. À noite, sonhava contigo, não como a traidora, mas como a criança que chorava nos meus braços após o pai partir. Mãe, ele volta? Perguntavas tu, e eu mentia, claro, minha flor. Agora, acordava suada, questionando cada escolha. Tinha-te dado tudo, o leite do meu peito, as histórias de Inês de Castro lidas à luz de vela, as lições de resiliência nas manifestações do 25 de Abril que eu te contava como contos de fadas. E tu retribuíste com veneno. Mas o ódio não era puro, misturava-se com amor residual, como vinho tinto diluído em água. Parte de mim queria perdoar, abraçar-te e esquecer. Mas a outra parte, a portuense endurecida pela vida, sussurrava: não. Fazê-la sofrer como tu sofreste. O Dr. Almeida moveu os fios, uma notificação judicial para congelar a herança,
uma intimação para o banco em Espanha. Tu não sabias ainda. Eu esperava o momento perfeito, como um toureiro em Sevilha, mas em Lisboa, sem touradas, só a paciência das gentes do fado. Uma semana depois, chamaste-me em pânico: mãe, o banco ligou. Dizem que é um problema com a transferência. O que se passa? A minha voz foi serena como o Tejo ao amanhecer. Não te preocupes, Sofia. Eu trato disto. Vem a casa amanhã. Temos de falar de verdade. E desliguei, o coração a martelar. Amanhã, o véu cairia. Amanhã, a traição seria exposta, e o teu mundo, construído na minha dor, desmoronaria como as muralhas antigas de Óbidos. Tu chegaste à minha porta no dia seguinte com o rosto pálido como as falésias de Cabo da Roca, o vento do Atlântico ainda nos teus cabelos desgrenhados. Mãe, o que é isto? O advogado do pai disse que os fundos estão bloqueados. Eu preciso desse dinheiro para o estágio em Madrid. A tua voz tremia, um misto de medo e irritação, como se o mundo te devesse algo. Eu abri a porta devagar, deixando-te entrar no apartamento que cheirava a ensopado de grão de bico cozinhando na panela, o conforto das tradições portuguesas, que agora servia de armadilha. Senta-te, Sofia. Vamos comer primeiro. Depois falamos. A mesa estava posta como nas festas de família em Viana do Castelo, pratos de louça azul, vinho verde fresco, pão crocante. Tu comeste em silêncio, os olhos no telemóvel, mandando mensagens frenéticas. Eu observava-te, memorizando cada traço, o queixo herdado do João, a covinha na bochecha que eu beijava na infância. Como o amor pode virar ódio tão depressa? Como a carne da minha carne pode apunhalar sem remorso? Serviu o ensopado, e tu murmuraste um obrigada, distraído. Mãe, sério, o que se passa? Eu tenho de resolver isto antes da próxima semana. Respirei fundo, o ar pesado com o aroma de coentros e alho. Era o momento. Levantei-me, fui ao quarto e voltei com o pendrive e impressões das mensagens. Coloquei-os na mesa como uma sentença de morte. Lê isto, Sofia. E depois explica-me. Os teus olhos arregalaram-se ao veres o conteúdo, as tuas palavras ao pai, os planos para me roubar, as fotos incriminadoras. O garfo caiu-te da mão, tilintando contra o prato. Mãe. Isto. Como? Balbuciaste, as lágrimas brotando como chuva de verão no Douro. Não é o que parece. O pai. Ele me obrigou. Eu não queria. Não quiseste. Ri, um riso seco como o vinho do Dão envelhecido. Não quiseste. Então por que as mensagens dizem, eu faço o que for preciso? Porque conspiraste com ele para me deixar sem nada, enquanto fingias ser a filha perfeita. Levantei a voz pela primeira vez, o som ecoando nas paredes finas do bairro alto, onde os vizinhos podiam ouvir os fados da vida real. Tu encolheste, como fazias quando criança perante uma repreensão. Mãe, por favor. Eu era nova, ele prometeu-me o mundo. Dizia que tu eras fraca, que me prendias com a tua pobreza. Eu só queria escapar. Escapar. A palavra cortou-me como uma navalha. Que varrer hospitais para te dar asas, era a prisão. Escapar de quê, Sofia? Da mãe que te deu tudo. Das noites em que eu cantava Grândola há um tempo, para te adormecer, sonhando com a liberdade que tu agora traías. As lágrimas escorriam-me pelo rosto agora, quentes e salgadas como o mar de Aveiro. Tu estendeste a mão, suplicante, perdoa-me, mãe. Eu devolvo tudo. Eu mudo. Mas eu recuei, o toque teu agora venenoso. Perdão? Isso é para os fracos. Tu vais aprender o que é sacrifício de verdade. Naquela noite, expulsei-te. Vai para o teu quarto de residência. Pensa no que fizeste. Tu saíste chorando, a porta batendo como um trovão. Sozinha, bebi o vinho até ao fundo, o copo tremendo nas mãos. O Dr. Almeida ligara mais cedo. Os fundos estão seguros, Sra. Santos. Podemos processar por fraude. Mas eu hesitei. Um processo arrastaria o teu nome pela lama, jornais de Lisboa a falarem da filha traidora de Arança. Não. A vingança tinha de ser pessoal, psicológica, como as intrigas dos romances de José Saramago que eu lia escondida.
Ias sentir o vazio que eu senti, o abandono que o João me impusera, mas vindo de ti, a pior das fontes. Nos dias que se seguiram, cortei o contacto. Não atendi as chamadas, não respondi mensagens. As tuas súplicas chegavam como ondas. Mãe, por favor. Eu amo-te. Deixa-me explicar. Ignorava-as, focando-me no trabalho, nas caminhadas solitárias pelo aqueduto das águas livres, onde o eco dos meus passos me lembrava da solidão. A Rosa insistia: Maria, não a percas para sempre. O sangue é mais grosso que a água. Mas eu respondia: o sangue trai, Rosa. A água cura. Comecei a reconstruir a minha vida, devagar, inscrevi-me num curso noturno de contabilidade na Escola Profissional de Benfica, sonhando com um emprego melhor. Encontrei consolo nas conversas com Manuel, o vizinho, cujos olhos castanhos me faziam lembrar o vinho do Porto, doce, mas com um aftertaste forte. Tu, Sofia, desabaste. As tuas notas caíram, os amigos afastaram-se ao saberem rumores. Uma noite, bateste à porta, encharcada pela chuva de inverno que fustigava Lisboa. Mãe, eu não aguento. Perdi o estágio. Tudo desmoronou. Eu abri a porta, mas não te abracei. Bom. Agora sabes como é ser abandonada. Fechei-a de novo, ouvindo os teus soluços do lado de fora. Cruel? Sim. Mas necessário. A dor tua era o espelho da minha, e só assim aprenderias. Semanas viraram meses. O inverno cedeu ao primavera, com jacarandás roxos florescendo nas avenidas. Tu tentavas reconquistar-me, flores do mercado da Ribeira, cartas escritas à mão com promessas de mudança. Eu lia-as, guardava-as numa caixa debaixo da cama, mas não respondia. O Dr. Almeida resolvera a herança, a casa em Óbidos vendida, o dinheiro depositado na minha conta. Usei para mim, um novo apartamento modesto em Alfama, com vista para o castelo, e uma viagem a Santiago de Compostela, sozinha, para lavar a alma no caminho. Lá, entre peregrinos galegos e portugueses, chorei pela filha perdida, mas renasci mais forte, como as romarias de São João em Porto. Tu, porém, afundavas-te. Descobri através da Rosa, tinhas largado a universidade, mudado para um emprego medíocre num call center de Lumiar, rodeada de sombras. Ela parece um fantasma, Maria, disse Rosa. Vem ter contigo. Mas eu esperava. A vingança não era destruir-te fisicamente, era deixar-te confrontar o vazio que criaste. E então, numa manhã de maio, com o sol a banhar o Tejo em ouro, recebi a tua carta final. Mãe, eu errei. Volto a estudar. Deixa-me provar que mudei. Por favor. O selo era de lágrimas secas. O meu coração abrandou, mas a lição permanecia. Vem, Sofia, respondi por fim. Mas sob as minhas condições. Quando entraste no meu novo apartamento em Alfama, o ar estava impregnado do cheiro a jasmim das varandas vizinhas e do mar distante, um perfume que Lisboa reserva para quem sobrevive às suas tormentas. Tu estavas magra, os olhos encovados como os de quem vagueia pelas ruas de Mouraria à procura de um fado esquecido. Mãe, murmuraste, a voz rouca de noites insones. Eu não me levantei do sofá, onde lia um livro de Mia Couto, histórias africanas que me recordavam que a dor é universal, mas a redenção, pessoal. Senta-te, Sofia. E conta-me tudo, sem mentiras desta vez. Falaste horas, as palavras a derramarem-se como vinho derrubado, como o teu pai te contactara 2 anos antes, num café de Cascais, prometendo-te independência. Ele disse que tu eras uma mártir, mãe, que me sufocavas com culpa. Ofereceu-me dinheiro para estudar no estrangeiro, mas era tudo uma taia. Eu aceitei porque queria ser livre. Livre. Ri baixinho, o som ecoando nas paredes caiadas. Livre do quê? Da mãe que te ensinou a nadar nas praias de Oeiras, que te defendeu dos bullies na escola com unhas e dentes. Tu baixaste a cabeça, lágrimas pingando no chão de mosaico. Eu sei. Fui egoísta. O remorso come viva, como as formigas no pinhal de Leiria. Ouvi-te, desenterrando o passado como um arqueólogo em Évora. Lembranças que eu enterrara, as discussões com o João antes de ele partir, as noites em que tu me vias chorar e fingias dormir. Eu ouvia tudo, mãe. O ódio dele por ti envenenava-me. Envenenava. Sim,
o veneno do pai passara para ti, mas a escolha fora tua. E agora, perguntei, a voz firme como o granito das fortalezas de Sintra. Quero reparar. Deixa-me ficar aqui, ajudar-te. Eu trabalho, estudo de novo. Considerei. O apartamento era pequeno, uma sala com vista para o castelo, uma cozinha onde cozinhei tantos sonhos, mas grande o suficiente para uma segunda oportunidade. Ficas. Mas sob regras, transparência total, telemóvel aberto, terapia semanal no centro de saúde do bairro. E trabalhas para pagar as tuas culpas, não a mim, mas a ti própria. Assim começou a nossa reconstrução, frágil como uma ponte sobre o Douro em chuvas torrenciais. Tu instalaste-te no quarto de hóspedes, um espaço exíguo com cama de ferro e vista para os telhados vermelhos. De dia, ias à universidade, reintegrada por milagre do Dr. Almeida, que invocara circunstâncias familiares, e à noite, ajudavas na cozinha, cortando cebolas para sopa de couve enquanto contavas o teu dia. Eu ouvia, mas com um muro invisível, o perdão não era imediato, era uma estrada sinuosa como a N2 de Faro a Chaves. Lembras-te da avó, em Trás-os-Montes? Perguntei uma noite, enquanto o lume crepitava na lareira improvisada. Ela dizia que o ódio é como o vinho, envelhece, mas pode virar vinagre. Tu a sentiste, os olhos brilhando. Eu bebi vinagre, mãe. Agora, quero o néctar. Mas as sombras persistiam. Sonhos me acordavam, tu e o João rindo de mim, o dinheiro a escorrer como areia de comporta. Acordava suada, verificando o teu telemóvel, uma violação que odiava, mas necessária. Nada. Limpo. Aos poucos, a confiança brotava, como as flores de laranjeira em março. Fomos ao mercado da Ribeira juntas, comprando peixe fresco e azeitonas, rindo de anedotas sobre os vendedores tagarelas. Mãe, obrigada por não desistires, disseste tu, apertando a minha mão. Eu apertei de volta, sentindo o pulso da vida, fraco, mas presente. O Manuel notou a mudança. Ele, o vizinho de cabelos grisalhos e mãos de carpinteiro, batia à porta com pretextos. Maria, precisas de consertar esta cadeira. Conversávamos na varanda, com vistas para o Tejo onde barcos de recreio dançavam. A tua filha voltou. Isso é bom, disse ele uma tarde, enquanto o sol se punha em tons de âmbar. Sim, mas o caminho é longo, respondi. Ele sorriu, os olhos enrugados como pergaminho antigo. O amor verdadeiro é assim, como o fado, dói, mas cura. Começámos a sair, passeios pelo Jardim da Estrela, cafés no Nicola do Chiado. Ele contava histórias da sua juventude em Coimbra, das serenatas ribeirinhas, eu, as minhas batalhas maternas. Pela primeira vez em anos, sentia-me mulher, não só mãe. Tu aprovavas, Sofia. Ele é bom para ti, mãe. Mereces. Mas por baixo, via o teu esforço, as noites de estudo até tarde, o emprego part-time numa livraria do Terreiro do Paço, onde recomendavas livros de psicologia, ironia cruel, mas redentora. Uma terapeuta, a doutora Beatriz, uma lisboeta de meia-idade com sotaque do Alentejo, guiava-te, a culpa é o teu professor, Sofia. Aprende com ela. Eu ia às sessões familiares, onde desenterrávamos o passado, o abandono do João, como ele te manipulou com promessas de luxo, como eu, na minha dor, te sufoquei com expectativas. Eu via-te como a minha salvação, confessei uma vez, a voz embargada. E tornei-te prisioneira. Tu choraste, e eu traí para fugir. Mas fugi para o inferno. O verão chegou com festas de Santo António, sardinhas assadas nas ruas de Alfama, manjerico nas portas. Celebramos juntas, tu com amigos da universidade, eu com Manuel e Rosa. Dançámos ao som de marchas populares, o ar cheio de risos e fumaça. Mas naquela noite, enquanto as multidões cantavam, recebi uma carta anónima no correio. A Sofia ainda contacta os velhos amigos do pai. Cuidado. O meu estômago revirou. Paranoia. Ou verdade? Confrontei-te no dia seguinte, na cozinha, com o cheiro a café a pairar. Diz-me a verdade, Sofia. Ainda há segredos. Tu negaste, olhos sinceros, não, mãe. Juro pela sé de Lisboa. Acreditei, ou quis acreditar. Mas plantei sementes de dúvida, contratando um detetive discreto de Belém para vigiar-te.
Os relatórios vieram limpos, aulas, trabalho, noites em casa. Alívio misturado com culpa. Eu estava a tornar-me como o João, desconfiada, controladora. Para Maria, disse a mim mesma, caminhando pelas margens do Tejo ao pôr do sol. O rio fluía, indiferente, levando segredos para o mar. Decidi soltar as rédeas, dei chaves extras, incentivei saídas com amigos. Vive, Sofia. Mas lembra-te, a liberdade vem com responsabilidade. Tu abraçaste-me, forte, eu lembro, mãe. Obrigada. Outono trouxe mudanças, tu passaste nos exames, eu avancei no curso de contabilidade, ganhando um emprego numa firma do Rossio. Manuel propôs casamento numa noite de luar no mirador de Santa Catarina, simples, com um anel de prata de joalheiro de Setúbal. Aceitei, sentindo o coração expandir-se. Convidámos-te para o jantar de noivado, na casa da Rosa, com bacalhau à brás e vinho do Porto. Bem-vinda à família, Sofia, disse Manuel, erguendo o copo. Tu sorriste, genuína, obrigada. Eu não mereço, mas aceito. Mas o passado não morre fácil em Portugal, ele ferve como caldo verde no tacho. Uma semana depois, o detetive ligou, Senhora Santos, encontrei algo. Uma chamada antiga para a Espanha. Nada recente, mas... Desliguei, o mundo a girar. Confrontação final. Ou perdão definitivo. O dilema roía-me como traças em madeira antiga. O outono em Lisboa é um amante caprichoso. Dias de sol morno entre chuvas clavam as ruas como lágrimas coletivas. Eu andava pela Baixa, entre as arcadas reconstruídas após o terremoto de 1755, um lembrete de que a cidade se ergue das ruínas, mas as cicatrizes permanecem. O relatório do detetive queimava no meu bolso, uma chamada de ti para o contacto espanhol, meses antes da revelação, discutindo o plano B. Nada de novo, nada criminal, mas suficiente para reacender a dúvida. Porque, Sofia, pensei, parando no arco da Rua Augusta, onde turistas tiravam fotos felizes. Porque me fazes duvidar de novo. Voltei para casa, agora nossa casa, com Manuel a martelar prateleiras na sala, o cheiro a verniz fresco misturando-se ao de chá de limão. Tu estavas na cozinha, estudando para o exame final de Direito Penal, papéis espalhados como folhas de outono. Mãe, queres ajudar? Este caso de traição fiduciária é complicado. Ironia. Sorri forçado, depois, querida. Preciso de ar. Saí para a varanda, olhando o Tejo onde barcos de cruzeiro deslizavam como sonhos distantes. Liguei ao detetive, mais detalhes. Ele hesitou, era só conversa, senhora. Se o pai falhar, fugimos para a Espanha. Nada mais. Talvez um delírio juvenil. Delírio. Mas em mim, era uma ferida reaberta, sangrando memórias. Naquela noite, após o jantar, costeletas de porco à alentejana, receita da avó, confrontei-te. Manuel saíra para jogar dominós com amigos no bairro, deixando-nos sozinhas. Sofia, outra chamada para a Espanha. Explica. Os teus olhos, aqueles olhos que me hipnotizavam na infância, encheram-se de pânico. Mãe. Era antes. Eu sonhava em fugir, sim, mas nunca o fiz. Juro. As tuas mãos tremiam ao segurar o copo de água. Porque duvidas sempre. Eu mudei. Mudei. As palavras ecoavam vazias. Porque o amor ferido duvida, Sofia. Como o fado, canta a dor, mas anseia pela cura. Chorámos juntas naquela noite, abraçadas no sofá gasto, o rádio a tocar Estranha Forma de Vida, de Amália. Eu fui fraca, mãe, confessaste. O pai pintava-te como vilã, e eu acreditei para justificar a minha ganância. Mas tu és a minha rocha, como o Cristo Rei em Almada. Apertei-te contra mim, sentindo o teu coração bater descompassado. Então prova-o. Sem mais segredos. E eu perdoarei, de verdade. O inverno instalou-se com ventos do norte, carregando o cheiro a castanhas assadas das ruas. Preparámos o casamento, simples, na igreja de São Roque, com família e amigos, Rosa como madrinha, tu como dama de honor. Tu organizavas tudo com fervor redentor, flores de alfazema do Gerês, um menu com mariscos de Ericeira.
Quero que seja perfeito, mãe. Como o teu amor por mim. Eu observava-te, vendo a mulher que emergia das cinzas, determinada, vulnerável. A terapia ajudava, a doutora Beatriz elogiava o teu progresso, ela confronta os demónios, Maria. Como tu. Mas a minha fúria interior não se extinguia fácil. Sonhos me assombravam, tia roubar o anel de noivado de Manuel, rindo com o fantasma do João. Acordava ofegante, questionando se o perdão era fraqueza. Falei com Manuel uma manhã, enquanto passeávamos pelo Parque Eduardo VII, com os pavões a grasnar ao fundo. Ela traiu-me, amor. E se voltar a acontecer? Ele parou, as mãos calejadas nas minhas. O passado é como o vinho do Porto, envelhece, mas não estraga o presente se o saboreares direito. Dá-lhe tempo. E a ti também. Seus beijos eram bálsamo, quentes como o sol de Évora. O Natal chegou com luzes no terreiro do Paço, o ar cheio de enojos e rabanadas. Celebramos em família, tu cantaste fados na sala, a voz trêmula mas pura, Manuel aplaudiu, Rosa trouxe doces de ovos. Troquei-te um presente, um colar de filigrana de Viana, símbolo de herança minhota. Para recordares de onde vens, Sofia. E para onde vais? Tu choraste, beijando-me as mãos, eu recordo, mãe. Todos os dias. Mas a tempestade rebentou na véspera do ano novo. Recebi um pacote anónimo, fotos antigas de ti e o pai, com uma nota, ela planeia levar o teu novo marido. Cuidado. Pânico. Corri para o teu quarto, onde dormias exausta. Revistei gavetas, nada. Só diários velhos, cheios de arrependimentos. Basta, pensei. No dia seguinte, revelei tudo a ti, no café à brasileira do Chiado, entre turistas e intelectuais. Alguém quer destruir-nos, Sofia. Mas nós não deixamos. Tu assentiste, pálida, eu sei quem pode ser, um amigo do pai, ressentido. Vou confrontá-lo. Juntas, ligamos à polícia, denúncia de assédio, investigação aberta. Aquele ato uniu-nos como nunca. Caminhámos de regresso pela rua Garrett, nevões leves a cair, raro em Lisboa, mágico. Mãe, obrigada por confiares em mim de novo, disseste. Eu parei, olhando-te nos olhos, não é confiança cega, Sofia. É escolha. Escolho-te, apesar da dor. O ano novo explodiu em fogos sobre o Tejo, cores refletidas na água como promessas. O casamento foi em fevereiro, sob um céu azul de Sintra. Tu, radiante no vestido de renda, Manuel no fato cinzento, eu no meio, o coração pleno. Na recepção, no salão de um hotel do Estoril, brindamos, à família renascida. Mas sussurrei-te ao ouvido, lembra-te, a traição mata devagar. Não a invoques de novo. Tu assentiste, séria, nunca, mãe. A primavera trouxe florescimento, tu formaste-te, com distinção, discursando sobre justiça restaurativa na cerimónia da nova. Eu aplaudi, lágrimas nos olhos, Manuel ao lado. Vês? O sacrifício valeu, disse ele. Sim, valera, mas o custo fora alto, e a cicatriz permanecia. O verão de 2026 chegou a Lisboa como um amante ardente, com o calor do Alentejo a subir pelo Tejo e o ar cheio de saltos de baleias nas praias de Cascais. Tu, Sofia, agora advogada estagiária num gabinete do Chiado, andavas pelas ruas com um passo confiante, o colar de filigrana brilhando ao pescoço como um talismã. Eu observava-te da varanda de Alfama, com Manuel a podar as plantas de tomilho, e pensava, conseguimos. Das cinzas da traição, erguemos algo novo. Mas a redenção, em Portugal, é como o azeite, suave na superfície, mas com um fogo lento por baixo. O caso do assediador resolveu-se rápido, polícia identificou-o como um comparsa do teu pai, um agiota de Loures ressentido pela herança perdida. Ele confessou, sob pressão de provas digitais que o Dr. Almeida forneceu. Tu testemunhaste, a voz firme no tribunal do Palácio da Justiça, ele tentou destruir a minha família, mas nós somos mais fortes. O juiz, um homem idoso com sotaque madeirense, elogiou a tua coragem. Saíste dali com a cabeça erguida, mas eu vi o tremor nas tuas mãos, o eco da culpa antiga. Acabou, mãe, disseste no táxi de regresso, o trânsito caótico da Baixa ao fundo. Acabou para sempre.
Abracei-te em silêncio, sentindo o peso aliviado, mas não esquecido. A vida fluía agora como o rio Douro em vindima, doce, abundante. Manuel e eu casámo-nos numa cerimónia íntima, com votos trocados ao som de violas no mirador de Monsanto. Tu foste a madrinha, lendo um poema de Sofia de Melo Brainer sobre mares e mães. O amor é o mar que nos leva, mas também o que nos traz de volta, recitaste, a voz embargada. Na lua de mel, fomos a Sagres, eu e Manuel, onde as ondas atlânticas nos lavaram as almas. Tu salvaste-me, Maria, murmurou ele na falésia, o vento a uivar como lobos ancestrais. Não, amor. Tu deste-me asas. E ali, sob o céu estrelado, fizemos amor pela primeira vez sem sombras, corpos entrelaçados como videiras em vinhas do Dão. Tu visitavas fins de semana, trazendo namorado, um rapaz chamado Rui, de Coimbra, estudante de história com olhos honestos e riso fácil. Ele é bom, mãe, disseste uma noite, enquanto assávamos sardinhas na brasa da varanda. Ensina-me a não repetir erros. Eu aprovei, vendo nele o eco do que Manuel era para mim, âncora em tempestades. Conversas fluíam, sobre casos no gabinete teu, sobre o meu novo emprego como contabilista numa galeria de arte do Príncipe Real, onde pintores alentejanos expunham telas de terra vermelha e céus infinitos. Sinto-me viva de novo, confessei a Rosa num almoço no Time Out Market, entre mariscos e vinhos. Ela riu, batendo na mesa. Era tempo, Maria. A vida não é só sacrifício, é também sardinha assada e dança. Mas a profundidade psicológica da nossa ferida emergia em momentos quietos. Uma noite de agosto, com o fado ao vivo no Senhor Vinho, tu e eu sentámo-nos num canto escuro, copos de ginginha na mão. A cantora, uma voz rouca como o Tejo em maré baixa, entoava, aí, moraria. Lágrimas brotaram nos teus olhos. Mãe, ainda sonho com ele, o pai. Com o que fizemos. Eu peguei na tua mão, eu também. Mas os sonhos são fantasmas, Sofia. Enterra-os como se enterra o bacalhau no forno. Falámos horas, da manipulação dele, de como o patriarcado português, pais ausentes, mães mártires, nos moldara. Eu traí porque temia ser como tu, presa na rede da pobreza, admitiste. E eu sufoquei-te porque temia perder-te, respondi. Mas agora, somos livres, juntas. O outono trouxe o teu primeiro caso grande, defender uma mãe abandonada pelo marido, num divórcio amargo em Setúbal. Ganhaste, com argumentos afiados como facas de ourives. Celebramos no Cervejaria Ramiro, com percebes e arroz de marisco, Manuel a brindar, às mulheres fortes de Portugal. Naquela euforia, confessei o meu plano original de vingança, não o processo, mas o desejo de te expor publicamente, de te deixar na rua como o João me deixara. Eu teria feito, Sofia. O ódio era um incêndio. Tu empalideceste, mas assentiste, eu merecia. Mas tu escolheste o amor. Isso salvou-nos. O inverno fechou o ciclo, festas de Natal em família, com Rui integrado, presentes embrulhados em papel de azulejos. Na igreja da Sé, acendemos velas por todos, pelo João, pela avó, por nós. Perdão é o maior sacrifício, disse o padre, um homem de Beja com voz de trovão suave. Sim. Perdoara-te, mas mais, perdoara-me a mim, pela rigidez que te empurrara para os braços dele. Agora, na primavera de 2027, caminho contigo pelo jardim botânico, magnólias em flor como promessas renovadas. Tu falas de futuro, casamento com Rui, talvez um escritório próprio em Lisboa. Eu sorrio, o coração leve como brisa do Algarve. Sacrifiquei tudo por ti, Sofia. Mas ganhei mais, uma filha renascida, uma vida plena. Tu paras, abraçando-me, e eu traí, mas aprendi, o amor verdadeiro não se rouba, partilha-se. O Tejo brilha ao longe, testemunha silenciosa. A traição devastadora tornou-se a nossa ponte, do abismo à luz. E em Portugal, onde o fado chora mas a azulejo brilha, renascemos, mães e filhas, unidas no fogo da redenção.